Henrique erra o toque na frente. Sandro ajeitou para o Juninho. Tem falta, mais uma. Mais ou menos do mesmo lugar que o Rafael Vaz bateu. Dessa vez parece que o Juninho está pedindo para bater. Veja mais uma vez. Derrubado Éder Luiz. Vamos ver quem bate. Dessa vez é o Juninho. Bateu no capricho. Gol! É do Vasco! Juninho, pernambucano de falta. Ele bateu para a bola quicar na frente do Bruno. E o kick da bola foi fatal para o goleiro do Criciúma. Juninho de falta, veja mais uma vez. O kick atrapalhou o Bruno. 1 para o Vasco, 0 para o Criciúma. Falha do goleiro, Roger. Falha, lógico, mas o Juninho nessa batida de bola é mortal, né? Como você falou, ele faz de propósito para que ela quique bem na frente do goleiro e faça com que essa bola mude a trajetória, né? Muito difícil para o goleiro, mas é falha. Você tem que estar mais esperto desse lance. Se não der para pegar firme, você espalma ela para o lado. Agora, o Juninho é muito perigoso nessas bolas paradas. Pedro, quem continua jogando no lugar do Montoya, Juninho. Tentou passar no meio de dois, derrubado pelo Amaral. E o Juninho bate tão bem que mesmo destro dali cabe para ele. O primeiro gol foi desse lado também. Você vê que ele nem faz força, ó. Nem toma uma pancada para cair, mas ele já sabe que ali a posição é favorável para ele. Rafael Vaz ou Juninho? Partiu Rafael, bateu! Gol! É do Vasco! Rafael Vaz! Numa linda cobrança de falta, Rafael faz o segundo. 2 Vasco, 0 Criciúma. 2 gols de falta do Vasco, segundo de Rafael Vaz. Pra você curtir de novo. No cantinho, Bruno olhou e a bola entrou. Rafael Vaz. Dessa vez indefensável, Roger Flores. Dessa vez indefensável. Um jogador que também vem muito bem na partida, vem ganhando muita moral com esse torcedor. E por causa disso, né, da qualidade técnica, é um zagueiro muito firme e que tem personalidade, né? Das 4 faltas batidas direto ao gol do Criciúma, 2 ele bateu e 2 o Juninho. Isso ele mostra que tem personalidade e pede ao Juninho que quer bater essas faltas também. Swellington para o Cassiano pela direita, falta nele, falta no Cassiano. Perdendo por 2-0, o Criciúma não tem outra alternativa, tem que partir para cima. Lembrando que o Criciúma perdeu para o Internacional, para o Fluminense e para o Atlético fora de Santa Catarina. Ivo e Swellington na cobrança. Ivo na direção do gol. Gol! É do Criciúma! Na cobrança do Ivo, a bola passou por muita gente. Vamos ver se houve um desvio no meio do caminho. Festa do torcedor do Criciúma. O Criciúma diminui em São Januário. Vamos ver de novo. Ivo na cobrança. A bola vem na pequena área. Passa por todo mundo. Não toca no Fábio Ferreira. Ivo. Ivo diminui. 2 para o Vasco. 1 para o Criciúma. Roger Flores. Eu estava dando muita moral ao Rafael Vaz. Acho que ele falhou nesse lance. Não por ter deixado o Fábio o raspar ou não raspar, mas se posicionar daquela maneira que estava posicionado. O Fábio Ferreira estava 2 passos à frente de todo mundo e ele deu condição. Um atacante no Vasco. 2-1 Vasco. Bola na pequena área. Tocada de cabeça. Olha o gol! Gol! É do Criciúma! O Wellington Paulista empata o jogo! Thiago Silva socou mal! O Wellington Paulista foi oportunista! Wellington! Wellington! 2 Vasco, 2 Criciúma! Tudo igual em São Januário! O Wellington Paulista levanta o torcedor do Criciúma! Cala a torcida do Vasco! Marlon buscando Matheus Ferraz!
Matheus ganha no alto. O goleiro tira mal. O Wellington Paulista bate no canto de Diogo Silva. Roger Flores. Ele ficou indeciso, achando que o Rafael Vaz fosse tirar essa bola, mas o goleiro ali não pode ser indeciso, tem que sair chutando tudo, se tiver zagueiro na frente, tira com o zagueiro e tudo, e a bola sobrou para o Wellington Paulista, que deu essa puxeta, conseguiu fazer um belo gol. O Wellington que vinha sumido, mas é centroavante, né? Juninho faz o cruzamento para a entrada da pequena área! Gol! É do Vasco! Edmilson! Acabou de entrar! Edmilson! Ele toca de cabeça e faz o terceiro do Vasco! O Criciúma empatou há pouco, o Vasco nem sofreu tanto, Edmilson! O Vasco está na frente mais uma vez, no cruzamento de Juninho, Edmilson mergulhou, condição legal, livre, livre, ele tocou de cabeça, 3 Vasco, 2 Criciúma, Roger! Primeiro toque do Edmilson na bola, né? Mais uma vez o Vasco decisivo na bola parada, né? Bola bem batida pelo Juninho, como sempre. E o Edmilson entra pelas costas do Gilson, que para, a defesa do Criciúma para e ele entra sozinho, antecipa o goleiro e faz o gol.